com Ele. Glória a Deus. Graça e paz a todos. Irmãos e amigos, a equipe que está aqui, os que estão em casa, que Deus os abençoe. E realmente enche os corações de graça e de paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Gostaríamos de ler dois versículos do Evangelho de São Marcos. Um se encontra no capítulo 4, verso 40, e logo após vamos ler Marcos capítulo 5, verso 36. Capítulo 4, verso 40, diz o seguinte: então Jesus lhes perguntou: por que vocês são assim tão tímidos? Ainda não tendes fé? No capítulo 5, verso 36, diz assim, está escrito assim: Jesus, não prestando atenção às palavras que eles falaram, disse ao chefe da sinagoga: não temas, crê somente. Pai, nós te agradecemos por tua palavra, Deus. Pedimos que o Senhor venha com a força do teu Espírito e por causa do sangue de Jesus, conhecido antes da fundação do mundo, mas revelado na plenitude dos tempos, através da cruz do Calvário, que nos dá direito e livre acesso de chegar a ti por meio do Seu nome. Eu peço que o Senhor me ministre, que o Senhor trabalhe, que o Senhor opere segundo o poder da tua palavra, da tua graça, do sangue maravilhoso do Cordeiro, do teu Espírito em nossos corações. No nome santo de Jesus. Amém e amém. Queridos, esses dois versículos, eles pertencem a dois momentos distintos, mas muito próximos do caminhar de Jesus aqui na terra. No capítulo 4, ele estava na Galileia e depois de alimentar a multidão, resolve entrar no barco e ir para tendo acordado dizendo: mestre, não está vendo, a gente está quase morrendo aqui, está
Jesus dá um livramento a eles, aquele Jesus que está em paz dormindo. Ele se levanta, naquela paz que ele já estava dormindo, e ele externa essa paz que já estava dentro dele para fora. E aquela paz que fazia ele dormir em meio ao problema, aquela paz que fazia Jesus dormir em meio à tempestade, aquela paz que fazia Jesus estar tranquilo, ele externa ela para fora e diz: vento, aquieta-te, mar, acalma-te. E diz o Evangelho que há uma perfeita paz. O vento se aquieta, o mar se acalma. E ele olha e diz a frase que lemos num dos versículos aqui: por que vocês são tão tímidos? Por que vocês são tão medrosos, literalmente? Por que vocês se entregam tão fácil ao medo? Parece que vocês não têm fé. Chegando ao outro lado, Jesus demonstra o seu poder expulsando uma legião de demônios. Maravilha todos ali, ele volta. E quando volta para Galileia, capítulo 5, chega Jairo, chefe da sinagoga, e diz: olha, essa minha filha está morrendo, vamos lá com o amigo, porque senão ela morre, mas eu creio que o Senhor pode curá-la. E aí veio o caminho, Jesus é parado por uma mulher, que ela ouviu falar de Jesus. Isso é muito legal, parar para ouvir falar de Jesus, porque diz a Escritura, diz a boa notícia, a reportagem, a boa notícia do Evangelho, que a fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra de Cristo. Quando aquela mulher ouviu falar de Jesus, aquilo penetrou no coração dela, em seu coração, ela creu e falou em fé consigo mesmo: se eu tão somente tocar nas suas vestes, um pedacinho, a borda do seu vestido, eu vou ficar curado. Legal também, muito legal, quando a gente para pensar, matutar, passar tempo, botando os neurônios para funcionar. Não para pensar em como as coisas estão ruins, não para pensar nas más notícias do jornal, não para pensar em quanto os problemas são difíceis, não para pensar no quanto a crise presente já fez tanta gente passar coisa ruim, não para pensar só isso, mas para pensar no que Jesus pode fazer por nós, em meio a esse meus problemas. Aquela mulher, ao ouvir falar de Jesus, ela parou para pensar, para meditar, o que Jesus poderia fazer com ela. E Deus hoje manda você fazer isso. Pare um pouco em meio às crises. Pare um pouco em meio ao que você está passando. Pare um pouco em meio a tanta má notícia que a gente escuta. E pare para pensar no que já falaram a respeito de Jesus e o que Jesus pode fazer com você. E deixe esses pensamentos de possibilidade do que Jesus pode, do que Ele é capaz de fazer por você, encher seu coração. Essas sementes que germinem e frutifiquem seu coração. E aquela mulher, todos que leiam o Evangelho sabem, quando ela tocou, ela foi miraculosamente curada, ao ponto de que saiu o poder tangível de Jesus, que ela sentiu e caiu ao chão de joelhos, chorando, e Jesus olha, e também sentiu que o poder saiu dele, e disse: quem me tocou? E todos ali tocando Jesus, todos abarrotando ele, todos querendo tirar uma casquinha dele, com ele histórico. E Pedro pergunta para Jesus: como é que o Senhor diz isso? Está todo mundo aqui interrogando, o país que está com o Pedro, o Senhor diz que ele tocou.
ele disse: olha, alguém me tocou, porque eu senti que de mim saiu poder. Que de mim saiu poder. E aí, ela dá o seu testemunho, e Jesus diz que ela foi curada e salva, e manda ela ir em paz. Nesse momento, chegam os servos, os criados de Jairo, do chefe da sinagoga, e diz que a filha dele já morreu, não precisa perturbar o mestre. E aí tem esse outro versículo do capítulo 5, quando eu disse que Jesus não prestou atenção no que eles falaram. Eu quero desafiar você hoje. Pare de prestar atenção nos mensageiros de miséria. Pare de prestar atenção nos mensageiros de desgraça. Pare de prestar atenção naqueles que dizem que as coisas não vão dar certo. Pare de prestar atenção naqueles que dizem que a vida é assim mesmo, o fracasso é normal. Pare de prestar atenção naqueles que dizem que não adianta buscar a Deus, porque o Senhor não ajuda muita gente, porque vai ajudar você. Se com muita gente eu vim, porque com você vai ser diferente. Porque o próprio Jesus dá bons ouvidos, diz a Bíblia que ele não deu atenção à palavra daquelas pessoas que chegaram dizendo que a filha do homem tinha morrido. E é verdade, ela tinha morrido. Mas era Jesus, era a promessa de Jesus que disse para Lázaro que ele ia lá curar. E ele diz: olha, não temas, não tenha medo, crê somente. Esses dois episódios, esses dois momentos da jornada de Jesus na terra, nos mostram alguns segredos. Como em meio à crise, como em meio aos problemas, como em meio às dificuldades, podemos vencer o medo e está bem emocionalmente, apesar das tempestades, apesar das tribulações. Podemos citar algumas coisas, na realidade, cinco coisas que a gente vemos aqui, que vemos nas Escrituras do Santo Evangelho, que mostra quanto Jesus é poderoso e há os meios de graça que Jesus nos oferece para vencermos o medo, para superarmos o medo, para termos coragem e fé e vencer as crises e estar em meio aos desertos e às tempestades da vida, encontrando primeiro saúde emocional, mas também até milagres, saúde física, resolução de problemas difíceis. Porque, como Jesus disse, não temas, crê somente. A primeira coisa que vemos aqui é a paz de Jesus. A paz de Jesus. Jesus em João, capítulo 14, verso 27, ele diz: a minha paz que eu vos deixo, a minha paz eu vos dou, não dou. Como o mundo a dar, não se turbe o vosso coração, não se atemorize. A minha paz eu vos dou, não se turbe o vosso coração, não se atemorize. É interessante como algumas pessoas falam isso, mas é meio teórico. Esse versículo é muito falado aos cristãos, mas é meio teórico. É como se estivesse dizendo assim: é, Jesus, como é que é a paz? Aguenta aí, você vai sobreviver. Aguenta aí, aos trancos e barrancos você chega lá. Parece que algumas vezes as pessoas estão dizendo isso. O problema é que Jesus nunca ofereceu sobrevida. Ele não disse: eu sou o caminho, a verdade e a sobrevida. Ele disse: eu
sou o caminho, a verdade e a vida. Ele nunca prometeu, as minhas ovelhas me conhecem, as conheço. Ele nunca, ao falar isso, nunca prometeu, eu vim para dar vida e vida sobre vida. Ele disse, eu vim para dar vida e vida abundante. Apesar de ter gente dizendo, eu quero só sobreviver, eu quero só aguentar as pancadas e aguentar até o fim. Mas ele nunca prometeu sobrevida. Sobreviver e sobreviver. Ele promete vida e vida abundante. Ao ir do outro lado e expulsar os demônios,
Uma legião, legião é a palavra do exército romano para um mínimo destacamento de 12 mil soldados. E expulsar uma legião do homem e voltar e curar aquela mulher enferma e diante da morte do filho de Lázaro, da filha de Lázaro, ele diz: não temas, nem somente. O poder dele não morreu. Ele morreu, mas pelo seu poder, pelo seu espírito e pela ação do seu Pai, ele ressuscitou e está vivo. E como diz o antigo hino, porque nem vive, a gente pode crer no amanhã. No capítulo 2, 1, verso 2 e 3 de 2 Pedro, diz o seguinte: graça e paz vos sejam multiplicadas pelo pleno conhecimento do Senhor Jesus, visto que pelo seu devido poder nos tem dado tudo o que diz respeito à vida, não sobre a vida. Não é sobreviver, viver a vida e a piedade, ou seja, aquele viver piedoso, amando a Deus, tendo comunhão com Deus, amando ao próximo, tendo comunhão com o próximo, pelo pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude. Junto com a paz e o poder, daqui ele vem dizendo: graça e paz sejam multiplicados. Por quê? Porque através do conhecimento de Jesus, é conhecimento aqui, não tenho tempo para explicar, mas uma palavra grega para conhecimento experimental. É conhecer aquilo que eu posso comer, experimentar, provar, aquilo que eu vejo real na minha vida. Verdade de verdade, verdade e realidade. Não uma verdade distante que eu conheço só por ouvir falar. Conhecer Jesus na caminhada aumenta a graça e a paz, porque pelo seu divino poder ele nos dá tudo que diz respeito à vida e à piedade. E o poder dele está disponível a nós, a todo aquele que crê. Ele mesmo disse: recebereis poder descer sobre vós o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. É triste às vezes ver gente que não confia no poder de Deus, não confia no poder do Espírito Santo e tenta ser testemunha de Jesus, tenta demonstrar a paz de Jesus, tenta demonstrar o poder do Evangelho apenas pela força da religião e do esforço humano. Mas há uma boa notícia: Deus nos repartiu o seu poder através do seu Espírito. Recebereis poder descer sobre vós o Espírito Santo. Se é de fé que tudo o que eu estou dizendo aqui é do Pedro, né? Paz, poder. E agora vem presença. A gente pode vencer o medo, a gente pode estar bem emocionalmente em meio às crises, a gente pode encontrar cura emocional, a gente pode enfrentar e vencer o medo, a gente pode fazer coisas corajosas e tremidas em fé, apesar do medo, apesar de guerras mentais e emocionais nos atingirem a tempestade. Porque temos a sua presença. Ele diz em Isaías 41:10: não temas, eu estou contigo. Não te atemorizes, não te espante, eu sou o teu Deus. Não te deixarei, não te desampararei. Ele diz para Josué o que é repetido em outras palavras em Hebreus: não temas, porque o Senhor teu Deus é contigo onde quer que andare. E em Hebreus se diz: aquele que disse jamais te deixarei, jamais te desampararei. Mas a sua presença se manifesta em nossas vidas através da consciência de sua onipresença. Mais uma vez eu volto para aquela mulher que parou para pensar. Ela ouviu falar em Jesus e parou para pensar no que ouviu falar em Jesus. E a meditação, o pensamento que veio à sua mente foi: ele pode me curar se eu tocar nas suas vestes. É importante que você pare para pensar na presença de Jesus, na onde
princípio dela aqui. Deus é onipresente. Deus também é imanente, ele enche tudo. Tudo que tem vida é sustentado por ele, porque ele é a própria vida. Então é importante parar para meditar nisso. Parar, gastar tempo para isso. Se Deus está em todo lugar, ele está aqui, ele está comigo. Porque é uma diferença. Quando você começa a interiorizar isso, quando você começa a deixar isso renovar a sua maneira de pensar, pensando de tal maneira, Deus está sempre aqui. O nome dele é Jeová Yahvé, Shammai, ele está ali, ele está aqui. Ele também é chamado de Emmanuel, Deus conosco, Deus aqui, Deus agora, Deus onde está dois ou três reunidos em seu nome. Deixa eu interiorizar isso, e aí você sairá do campo da onipresença. Ah, eu sei que ele está em todo lugar. E você passará pelo campo da presença manifesta. Uma consciência profunda. A Bíblia diz que o Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. E porque somos filhos e não escravos, não vivemos mais em temor, porque recebemos o Espírito do seu Filho que em nosso coração clama: Abba, Pai, meu papai, meu papai. A presença. Mas Jesus deu dois segredos para vivermos a presença manifesta. Cair no campo só teórico. Ah, Deus está em todo lugar, Deus está aqui. Ah, ele está aqui porque a palavra diz que ele está e tem que estar. Não. Experimentar. Experimente e veja que Deus é bom. Diz o Salmo. Provai, experimente, degustai e veja que Deus é bom. E os dois segredos da manifestação da presença mais rápida. Jesus falou: onde estiver dois ou três reunidos em meu nome, eu estarei no meio deles. Ou seja, há uma manifestação maior quando pessoas se reúnem. Duas ou três pessoas são uma igreja, formando o corpo de Cristo, onde ele pode se manifestar. A outra manifestação da presença, com certeza, é na missão. Eu acho engraçado, todo mundo pega, principalmente nós batistas, o seu batista pode falar de batista. A gente ama pegar no versículo fora de contexto. Aí a gente pega assim, Jesus disse: eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Mas isso se torna real na vida prática. Não gozar, não experimentar, não provar e ver que Deus é bom, não degustar, não experimentar. Tem uma graça em se manifestar quando a
a gente vai e faz discípulos, quando a gente está comprometido com a missão de Jesus, que é salvar e buscar o que se havia perdido, que é evangelizar o pobre, curar o enfermo e libertar o oprimido. Mas além da presença existe a providência. Paz, poder, presença, providência. Ah, cara, mas eu já experimentei tudo isso na minha vida, mas enquanto nada dá certo. Quando a gente fica naquela experiência tão jovem, quando a gente anda com Deus, é certo com Deus, e ainda assim as coisas estão erradas. E ainda assim parece que não faz sentido algum. Ainda assim a gente cai na crise que nada faz sentido. Confie na providência de Jesus. Ele te conhecia antes de você nascer. Deus disse que antes da fundação do mundo escolheu todos aqueles que têm fé em Jesus. Ele te conhecia no ventre da sua mãe. Ele cantava sobre você no ventre da sua mãe. No livro dos Salmos, diz que ele intervia a gente, ainda um segundo, conforme o ventre da mãe da gente. A palavra diz em Romanos, capítulo 8, verso 28, sabemos que todas as coisas cooperam para o bem-estar daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Volto para aquela mulher de novo. Aquela mulher parou, ouviu falar de Jesus, parou e pensou consigo mesmo: se eu tocar na veste dele, eu vou ficar curada. Tira um tempo para você parar e pensar consigo mesmo sobre a providência de Jesus. Antes de tudo existir, ele preparou um propósito eterno, qual todos aqueles que entendem que é chamado por Deus para viver um propósito, todos aqueles que aceitam em fé o compromisso de estar unido a Jesus e por isso ama a Deus, ele que conhece todas as coisas, já conhecia o fim do início. O Cordeiro foi manifesto e imolado antes da fundação do mundo. Ele preparou um propósito eterno no qual todas as coisas, tudo que acontece na sua vida, de bom ou de ruim, ele vai usar. Até o que o diabo faz, ele vai usar. Se você deixar, se você andar com ele, se você entender e compreender que ele tem propósito na sua vida, se você compreender e entender que vale a pena amar ele, primeiro porque ele te ama muito e te chamou para viver com ele pela fé em Jesus, ele vai usar tudo na sua vida. Ele já sabia de tudo antes que acontecesse e ele tomou providência de tal forma que tem um propósito eterno no qual todas as coisas cooperam para o bem-estar daqueles. Paz, poder, presença, providência. Mas como é que eu me firmo nessas coisas? Como é que eu descubro essas coisas? É os 5 P de Deus: paz, poder, presença, providência, palavra. Eu estou citando aqui da palavra de Deus. Mergulhe na palavra, mergulhe no Santo Evangelho, principalmente. Mergulhe nas palavras em vermelho, principalmente as palavras de Cristo. Como Paulo disse, as palavras de Cristo enchem as mentes de vocês, principalmente o que saiu da boca de Jesus. A boa notícia dos 4 Evangelhos, medite nas promessas, medite no que Deus tem falado ao seu coração por meio da palavra, por meio de dons espirituais. Nada nesse mundo se daria assim a palavra, porque a palavra é a revelação daquilo que Deus tem para você, daquilo que Deus planejou viver com você. Romanos 15, 4 diz o seguinte: pois tudo quanto foi escrito anteriormente
pela paciência ou perseverança e pela consolação das Escrituras, tenhamos esperança. Se você é de Jesus, se você quer ser de Jesus, se você entende que Deus é contigo e que você é com Deus, você tem que entender que a palavra de Deus é o primeiro e último na sua vida. Todas essas coisas que eu falei não valem nada se não forem firmadas na palavra de Deus. Esse versículo que eu acabei de falar diz que a palavra de Deus nos traz consolação. Essa escritura foi escrita para nos trazer perseverança, consolação. Convidando você a acreditar
coração, que da maneira que a palavra de Deus diz, assim acontecerá na sua vida. Em meio àquela crise, àquela tempestade de vários dias, onde o navio já tinha sido quase todo destruído, e as pessoas perderam a fome, faziam vários dias que não comiam, não era de jejum, era porque estavam desesperados, pensando que estavam condenados à morte pelaquela tempestade em meio ao mar. E Paulo, levando animado, por causa da palavra de Deus que foi dada a ele através de um anjo. E eu desafio você hoje, levante animado. Assim como aquela mulher que parou para pensar e disse consigo mesmo no seu coração: se eu tocar nas estrelas, assim eu serei curado. E assim como Paulo, que recebeu a palavra de Deus e se animou e disse: assim como Deus me disse, assim como a palavra de Deus diz, assim vai acontecer na minha vida. Eu desafio você a ter a mesma atitude. Pare e pense sobre a paz de Jesus, sobre o poder de Jesus, sobre a providência de Jesus, sobre a presença de Jesus, sobre a palavra de Jesus. E confie. E se deixe levar por Jesus em meio à caminhada. E confie que, como a palavra de Deus diz, assim acontecerá em sua vida. Assim acontecerá. Se você ainda não fez a decisão de caminhar com Jesus para causar a experiência real, seu poder, sua paz, sua presença, sua providência, eu te convido hoje, aí você está mesmo, falar para Jesus no seu coração: eu quero Jesus. É muito simples, a Bíblia diz: toda aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Então, simplesmente, Jesus, eu quero. Jesus, me perdoa. Jesus, eu quero a partir de hoje caminhar contigo. Eu quero gozar dessas coisas. Eu quero vencer as crises. Eu quero vencer o medo. Eu quero vencer e ter saúde emocional em meio às crises. Me ajuda, Jesus. É ele. Eu vou conseguir isso caminhando contigo. Se você já teve um compromisso com Jesus, de caminhar com ele, e deixou de caminhar e se afastou, eu te convido essa noite também a fazer uma decisão, dizer: Jesus, eu estou aqui novamente. Eu estou aqui novamente. Eu sei que o Senhor disse que nenhum daqueles que vêm a mim eu lançarei fora. Então, eu estou aqui novamente. Me tome em tuas mãos. Eu quero vencer contigo. Eu quero passar a crise contigo. Eu quero vencer, ter a paz, ter a tua presença, ter o teu poder, ter a tua providência em meu favor. É simples. E aí você quer no seu coração, e a Bíblia diz que o que crê no coração é justificado, crê para a justiça e confessa, confirmando a sua salvação. Então eu convido você a fazer isso, ainda só faz bem muito você estiver. Se ainda não fez esse compromisso de se envolver com Jesus de tal maneira para experimentar essas coisas, faça hoje. Se já fez e se afastou, volte hoje. Ele está de braços abertos. Ele diz: aquele que vier a mim, de maneira nenhuma lançarei fora. E agora eu vou orar por vocês. Vamos orar. E eu quero orar também por você. Esta noite, você que quer reafirmar esse compromisso de andar com Jesus, de deixar Jesus dormir em seu quarto, de crer que a paz de Jesus vai acontecer, de crer que a paz de Jesus não traz só paz, mas traz o poder de Jesus, que quando ele se levanta em paz na sua vida, ele diz: mar, aquieta-te, vento, aquieta-te, e a grande mudança, a grande paz. E que esse poder de Jesus é possível pela presença de Jesus. E essa presença de Jesus faz parte da providência de Jesus. E tudo isso foi preparado antes da fundação do mundo para todo aquele que tem um compromisso com Jesus, que se une em fé a Jesus. Creia nisso, se envolva nisso essa noite. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos e te agradecemos, meu Deus, por tua palavra. Te agradecemos pelo Senhor Jesus, graça de Deus, amor de Deus revelado a nós. Te agradecemos pela paz de Jesus que está ao nosso alcance, que em oração e louvor e caminhando contigo podemos
experimentar. Te agradecemos pela presença de Jesus, que está conosco, que não nos abandona, não nos deixa, mas se manifesta mais maravilhosamente quando nos unimos dois ou três para fazer culto, ou quando andamos em missão, indo e fazendo discípulos, porque o Senhor está conosco em todos os dias até a consumação do mundo. Te agradecemos pelas promessas e pela tua palavra, que é fiel e verdadeira, passará os céus e a terra, mas a tua palavra não passará. Te agradecemos pela tua providência, porque todas as coisas cooperam para o bem-estar daqueles que te amam, daqueles que esperam o teu propósito, que crê que o Senhor realmente nos criou com propósito. Então, meu Deus, toca cada vida agora, toca pessoas que ainda não fizeram esse compromisso de entrar contigo para experimentar essas coisas, que eles possam fazer esse compromisso e experimentar essas coisas. Toca vidas agora que já fez esse compromisso, mas vacilou, mas se desviou, mas se distanciou. Ajuda-nos a vir de volta. O Senhor está de braços abertos. Nenhum que vem a ti, o Senhor joga fora. Toca também a tua igreja nos momentos difíceis, de medo, de ansiedade, de falta de paz. Toca, Deus, no nome de Jesus, como o Senhor mesmo disse em tua palavra: estou contigo, não te deixarei nem te abandonarei. Eu te fortaleço, eu te ajudo, eu te sustento com meu braço forte, com a minha mão fiel. Oh, meu Deus, que essa palavra se cumpra em cada uma daquelas pessoas que agora colocam o coração em ti, e que haja mais realidade, que haja mais experimentar e ver que o Senhor é bom, provar e ver que o Senhor é bom, degustar e ver que o Senhor é bom, que haja mais realidade, experiência da verdade, realidade na vida de cada um sobre essas coisas, em nome de Jesus. Amém e amém. Queridos, fiquem com Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém.